Os Corvos! Colega, os Corvos! Estás bom? Está tudo bem, juventude? Está tudo bem. Então vamos lá saber que novidades dos Corvos, porque temos aí muitas novidades. Vão participar numa maratona muito especial, vão fazer um espetáculo em Almoça Gem, estão a preparar um novo disco, tudo. Já disseste tudo. Pronto, então até à próxima. Não! Mas agora queremos desenvolver, não é? Pronto, vamos participar da maratona a tocar. Sim, claro. Não a correr. Mas podiam correr. Sim. Tem que dar para isso. Fomos convidados e temos muito gosto em participar musicalmente naquela que vai ser a primeira maratona de Lisboa, não é? Vai ser no dia 6 de outubro. Exatamente, dia 6 de outubro. Vão tocar no palco principal, não é, Expo? Sim. Muito bem. Sim. Acho que sim. Pronto. Pelo menos as informações. Dia 8 temos um concerto que é mais ou menos perto aqui da zona de Lisboa, em Almoça Gem. Fica aqui o convite a quem quiser aparecer, estão sempre convidados. E estamos a preparar o nosso 6º álbum, que vai ser
uma comemoração da nossa carreira e vamos ter alguns convidados, mas ainda não podemos dizer mais. Ainda não, mas o disco sai ainda este ano ou já não sai? Sai só para o ano? Talvez este ano, talvez para o ano logo se vê. Muito bem. Mais tarde. Vamos aplaudir os outros. Eu queria só deixar deixa. Aqui um... Quem quiser, porque o Facebook está tão divulgado, já se pode até dizer na televisão, não é? Quem quiser associar-se a nós é Corvos Music. Quem quiser, está lá à disposição para saber do que é que nós vamos fazendo, etc. Muito bem, vamos aplaudir os outros elementos dos Corvos? Vamos aplaudir. Então eu vou aplaudir agora ali o Luís Santos. O Luís Santos. Na viola d'arco. A seguir... O grande Pedro. O grande Pedro. Grande Pedro. E o Cláudio Nunes. E o Cláudio Nunes. O responsável, um dos responsáveis pela nossa ida ao Messagem. E o Tiago também. Eu sou o Tiago. O Tiago. Um grande aplauso para os Corvos. E agora vamos saber, Tânia,